Oi, turminha, tudo bem? Bom, meus amores, hoje nossa aulinha será de natureza, tá? Nós não iremos utilizar o livro novamente, nós iremos utilizar o caderno. A tarefinha de vocês vai ser no caderno, que a mamãe deve ter ido buscar já na escola, tá? Então, a data de hoje, vocês irão colocar no caderno, junto com o nome de vocês e o nome da professora. Combinado? Muito bem. E hoje nós iremos falar sobre animais domésticos. Vocês lembram que teve uma aulinha aí que a gente falou sobre os animais, sobre os direitos dos animais, que foi bem legal? Então, hoje a gente vai falar sobre os domésticos. Vocês sabem quais são os animais domésticos? Os animais domésticos, meus amores, são aqueles que estão acostumados a conviver com os seres humanos, ou seja, com nós, com as pessoas, comigo, com vocês, certo? Como, por exemplo, o cachorro, o gato, o cavalo, o boi, a galinha, o pato, o porco, a ovelha, tem vários outros animais, certo? Aí apareceu pra vocês a imagem de alguns, mas tem vários outros animais também. Os animais domésticos, esses que vocês estão observando aí, são diferentes dos animais selvagens, que são aqueles que gostam de viver lá na selva, lá no meio da floresta. Eles não têm o costume de conviver com a gente, por isso que eles são chamados de selvagens. Tem alguns que podem até nos machucar, porque eles são bravos, né? Eles são acostumados no meio da selva, dificilmente eles veem as pessoas, então, né? Uma forma de se defender, às vezes eles acabam nos machucando. Então, eles gostam de viver lá na selva. E os animais domésticos, que são os animais que a gente está falando hoje, tem alguns que a gente consegue manter dentro de nossas casas. Quem aí tem um cachorrinho em casa? Quem aí tem um gatinho em casa, um coelhinho? Esses animais a gente consegue manter dentro de casa porque eles são pequenos, né? Eles são dóceis, a gente consegue dar o alimento deles, né? A comidinha. A gente consegue dar banho, certo? E tem aqueles outros animais domésticos que eles precisam de um local maior, né? De um espaço maior para eles viverem, né? Tipo a fazenda. Quem já foi na roça, na fazenda? Quem já viu um boi, um cavalo, um porco, que mais? Uma ovelha, galinha. Esses animais a gente costuma vê-los na fazenda, né? Na roça, porque eles precisam de um local maior, né? Para eles viverem. A gente não consegue, por exemplo, manter uma galinha dentro da nossa casa. A gente não consegue manter, por exemplo, um cavalo, um boi dentro da nossa casa. É impossível, né? É diferente do cachorro e do gato, por exemplo, que a gente consegue manter dentro de casa. Agora, tem animais que, mesmo que eles sejam domésticos, né? Ou seja, mesmo que eles estão acostumados a conviver com seres humanos, eles precisam de um local maior para eles brincarem, para eles se divertirem, né? Para eles correrem, enfim. Então, meus amores, a tarefinha de vocês de hoje, que a mamãe foi buscar lá na escola, que a tia enviou para a escola, vai estar relacionada a esse tipo de animais. Então, eu quero que vocês respondam as questões com muito capricho, tá bom? São questões super tranquilas de fazer, super fáceis. O nosso tema de hoje também é um tema bastante tranquilo, né? Não tem dificuldade. Eu aposto que cada um de vocês aí deve ter um animalzinho em casa, um animalzinho doméstico. Então, se você tiver, né, algum animalzinho doméstico em casa, não esquece que você tem que dar, além de você dar o alimento, né, além de você dar a comidinha, além de você dar a água,
além de você dar o banho, lógico e evidentemente com a ajuda da mamãe e do papai, vocês também tem que dar amor, tem que dar carinho, tem que respeitá-los, certo? Os animaizinhos, eles precisam de tudo isso, porque eles são muito carinhosos conosco também, né? Então a gente tem que dar carinho para eles também, certo? Então vamos cuidar dos nossos animaizinhos, certo, meus amores? Então é isso a nossa tarefinha de hoje, tá? Façam com muito capricho. Qualquer dúvida, a mamãe manda mensagem para a professora lá no meu WhatsApp, certo? Fiquem com Deus, tá? Amanhã a gente vai se ver novamente com uma nova aulinha, certo? Beijo bem apertado no coraçãozinho de vocês e até amanhã. Tchau, tchau.